Ponto número 4, vamos ver. Esta pessoa, eu não sei se você quebra, não. Ah, tá. Atenção, moça, é você, tá? Presta bastante atenção no que eu vou te falar. Sabe por que eu estou onde eu estou? Porque Deus colocou na minha vida algumas pessoas que mudaram o rumo da história. Os meus pais souberam me educar, o Celso Prado soube me administrar e me amar. É o meu grande amor, porque ele é o gerente da minha carreira, ele é o meu empresário, ele me direcionou, me tirou de uma vida horrível que eu ia levar e me deu uma vida de estrelato. Mas se não fosse essa pessoa, talvez o Brasil não me conhecesse, talvez eu não teria tido a chance que eu tive. E eu tô falando da diretora artística da Rede TV, a dona queridíssima Mônica Pimentel. Amo essa mulher, foi ela que me deu a chance de ser a artista que eu sou hoje. E gratidão é tudo, né? Gratidão é tudo, e ingratidão é o pior dos sentimentos. É verdade. Mônica, Deus te abençoe, eu vou te amar para sempre, eu nunca esqueço você nas minhas orações, porque cada passo que eu dou na vida, mesmo entrando na fazenda, a primeira pessoa que eu agradeci a Deus foi você, foi por ter te conhecido. Deus te abençoe, a você, seu marido e seus filhinhos, tá?